Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje nós vamos fazer a parte 2 daquele vídeo desenhando as garotas das redes sociais. Pra quem ainda não viu o vídeo, eu vou deixar no final desse vídeo aqui linkado e aí você vai lá e assiste que eu desenhei a garota Twitter e a garota Instagram, beleza? Eu pedi pra vocês votarem no primeiro vídeo quais duas garotas que vocês gostariam que eu desenhasse no vídeo de hoje. Eu li muitos comentários e a maioria de vocês pediu por que rufem os tambores. Garota YouTube e garota WhatsApp. Eu sei que muitos de vocês aí usam o Zap Zap, não é mesmo? Se você quer mais vídeos assim, já vai deixando o seu like, que é super importante pro crescimento aqui do canal, pra ajudar outras pessoas também a achar aqui o canal de desenho da Tia Rê, tá bom? Aqui embaixo, galera, tem um botão de compartilhar, tá bom? Ou share, se você usa aí o seu celular em inglês, enfim. Compartilha esse vídeo porque ajuda muito, galera. O YouTube mudou aí bastante o jeito que ele tá jogando os vídeos pras pessoas verem. E se você compartilhar esse vídeo em qualquer rede social, vai ajudar muito mesmo, tá bom? Então, share, compartilha, vamos ajudar o canal da Tia Rê a crescer, tá bom? Rumo a 1 milhão de inscritos. Bom, galera, então a gente continua conversando durante o vídeo. Bora lá ver como que vai ficar a nossa garota YouTube e a nossa garota WhatsApp. Lembrando que vou usar aí características do WhatsApp, como eu imagino que seria uma garota WhatsApp e como eu imagino que seria uma garota YouTube. Vamos lá ver, bora! Começando então, minha gente. Vamos começar. Hoje foi diferente. Foi começando então, minha gente. Não teve começando então, galera. Vou começar desenhando pela garota WhatsApp. Quem aí usa o WhatsApp? Olha, gente, eu vou falar a verdade pra vocês, tá? Eu uso o WhatsApp, mas eu não gosto. Eu não gosto de WhatsApp, gente. Eu não sei. Tem coisa pior do que você receber uma chamada de vídeo quando você está no banheiro com dor de barriga, ou até mesmo quando você acorda todo descabelado e não penteia o cabelo durante o dia inteiro e aquela pessoa fica te ligando, fazendo chamada de vídeo insistentemente. Gente, é muito chato. Eu não gosto de WhatsApp, mas resolvi desenhar porque vocês pediram muito, né? Foi uma das redes aí que mais teve pedido. Se vocês usam, comentem aqui pra mim que eu quero saber, né? Pra euzinha aqui. Quantas pessoas vocês têm na lista do WhatsApp de vocês? E se você gosta ou se você não gosta. Se você não gosta, comente por quê, porque eu quero saber se só eu não gosto de WhatsApp. Porque, gente, todo mundo fala, ah, eu gosto de WhatsApp, o WhatsApp é maravilhoso, não precisa gastar pra falar com as outras pessoas, é lindo, é isso, é aquilo. Eu detesto, gente, detesto o WhatsApp, não gosto. E vou falar uma coisa pra vocês aqui embaixo também não fazerem. Não passem, não se empolguem, tipo, ai, WhatsApp, vou passar minha rede, vou passar meu número pra todo mundo. Não se empolguem, galera, porque vocês colocarem aqui embaixo o WhatsApp de vocês, um monte de gente vai ficar te ligando, te enchendo o saco. E aí você não vai mais poder usar o WhatsApp, tá bom? Eu não sei porque as pessoas chamam de Zap Zap, eu acho tão feio, gente. Me desculpa quem fala Zap Zap, mas eu acho feio demais, gente. E aí, passa aí seu, Zap Zap. Eu já olho pra cada pessoa, eu não tenho Zap Zap, eu tenho WhatsApp só, tá bom? Não conheço esse aplicativo, Zap Zap. Então, gente, vamos escolher um nome para a nossa garota WhatsApp. Eu pensei num nome aqui bem tosco. Bem tosco mesmo, literalmente tosco, que é WhatsAppeia. O que vocês acharam? Qual é o seu nome? Prazer, que linda moça, como você se chama? O meu nome é WhatsAppeia. Aí você já fala, nossa. Ok, né? Vamos escolher um outro nome, gente. Como eu falei pra vocês, gente, a Rê não é boa pra escolher nome de nada nessa vida. De nada, gente. Tanto é que eu tenho um gato que chama Pão de Batata, né? Quem põe um nome num gato de Pão de Batata? Pelo amor de Deus, né? No final do vídeo eu vou falar pra vocês a minha favorita. Se eu gostei mais da garota WhatsApp ou se eu gostei mais da garota YouTube, tá bom? Vamos falar um pouquinho do desenho então, né, gente? Eu usei aí marcador, usei aquela caneta pra colorir atrás ali, o fundo, usei a marca-texto, o tom pastel da Stabilo, que é uma caneta que eu adorei, gente, essas canetas são muito boas. Inclusive, semana passada eu fiz um vídeo aí só com elas, vou botar no final desse vídeo aqui, tá bom? Dois vídeos da semana pra você assistir, também vou colocar a parte 1 desse vídeo aí das garotas das redes sociais. Usei os marcadores da Copic. Dessa vez eu não usei aquarela. Eu não sei porque que eu deixei a aquarela aí, porque tá só de enfeite mesmo, só pra ficar bonito. Que na verdade eu não usei pra nada. Usei lápis de cor e usei caneta pra contornar, né, gente? Aquela coisa, né? Normal. Aí na blusa dela eu coloquei os símbolos do WhatsApp, né? Vários telefoninhos. Esse símbolo do WhatsApp
Gente, vou falar pra vocês outra coisa que eu não gosto no WhatsApp. Eu não gosto da cor verde, gente. Tô falando mal mesmo no WhatsApp. Aí, ó, tá aí. Tá vendo um negócio que nunca vai me patrocinar. Apesar que, né, gente? Quem sabe, né? É, pagando bem que mal tem aquelas. Não vou mentir pra vocês, não. Mas, gente, eu não gosto do verde. E ainda o WhatsApp é verde, né, gente? Aí, eu não sei. Não suporto. Eu não suporto essa rede. Mas o desenho ficou legal, né, galera? O desenho ficou bonito da nossa WhatsApp. Vamos escolher um nome melhor pra ela. Coitada, ninguém merece esse nome. E, gente, eu já tava esquecendo, né? Desafio do like de hoje, pra quem aí gosta de desafio do like, sempre fica muito bravo comigo quando eu não falo, né? Desafio do like. Desafio do like de hoje, então, a gente vai ter que deixar like com a orelha. Pode ser qualquer parte da sua orelha, tá? Vamos bater nesse vídeo aí, galera. Pelo menos 10 mil likes, tá bom? Compartilha, como eu falei pra vocês aqui embaixo, é muito importante compartilhar o vídeo pro YouTube tá entendendo que você gosta e jogando esse vídeo pra frente. Você pode compartilhar em qualquer rede social, beleza? Mas clica no botão compartilhar aí embaixo, vai me ajudar muito. Nossa, o WhatsApp tá pronta, não, lembrando que esse não é o nome dela, vocês vão escolher. Agora a gente vai pra segunda rede social de hoje, que é YouTube. Nem sei se é uma rede social, enfim, gente, mas é um aplicativo que a gente usa bastante, né? Então vamos colocar aí como rede social. Ah, gente, agora o que falar dessa rede que eu amo tanto, né, gente? Essa plataforma maravilhosa, que é onde eu trabalho, graças a Deus, né? Eu amo YouTube, gente. O que eu não gosto do WhatsApp, eu amo YouTube. YouTube, eu amo. Por que que eu amo YouTube, né, gente? Porque eu trabalho no YouTube, foi o que eu escolhi fazer. Eu posso divulgar os meus desenhos, posso... Ah, gente, eu posso fazer muita coisa aqui. O que eu quiser fazer, eu posso fazer, né? E eu escolhi desenhar. Então, o YouTube, pra mim, é maravilhoso porque ele deixa você fazer o que você quiser. E as pessoas vão começar a gostar do seu trabalho. Não é igual aquela coisa, tipo, televisão, né, gente? Só quem passava em teste ou, sei lá, era contratado. YouTube tá aí pra todos, basta você se disponibilizar e mostrar o que você sabe fazer, né? Às vezes as pessoas mostram não tão coisas tão legais, mas eu acredito que o YouTube valoriza quem faz coisas legais, então isso é muito bom, eu adoro essa rede, gente. Não tenho o que reclamar, YouTube, I love you. Agora, eu pensei no nome da nossa garota YouTube como TinaTube, mas eu achei que ficou muito clichê, né? Realmente não ficou muito legal, então... Comenta aí que nome que a gente vai dar pra TinaTube, que na verdade é a garota YouTube, tá? Gente, a perguntinha que eu quero fazer pra vocês, além da pergunta do WhatsApp, quantas pessoas vocês têm no WhatsApp, se vocês gostam ou não, quais garotas vocês querem que eu desenhe? Pode ser, deixa eu ver, do Tumblr, do Pinterest, do... Ai, gente, tem tanto, do Musical.ly, se é que assim fala, não sei, porque não manjo desse negócio de Musical.ly. Ah, gente, tem tanta rede social, comentem aí mais duas que vocês gostariam que eu desenhasse, beleza? Galera, só pra lembrar aqui, horário de vídeo pra vocês, a gente tem vídeo aqui no canal toda opa, já tô errando, oi! A gente tem vídeo aqui no canal toda terça, quinta e sábado, sempre ao meio-dia, beleza? Então, anotem aí na agenda de vocês, às vezes o YouTube acaba que não avisa, então, é porque, gente, é tanto vídeo, né, que sobe aqui nessa plataforma, que às vezes é difícil avisar todo mundo. Mas então, galera, terça, quinta e sábado ao meio-dia, espero sempre vocês aqui com um vídeo novo, é difícil, difícil não postar, tá bom? Então, espero sempre vocês aqui. Lembrando também que na aba comunidade eu tô sempre conversando com vocês, fazendo enquetes e tudo mais, então é legal vocês participarem por lá também, beleza? Gente, vocês têm saudade das lives sexta-feiras? As sexta-feiras eu poderia voltar a fazer se vocês quiserem, tá bom? Comentem aí se vocês querem que eu faça lives ensinando a desenhar ou só desenhando e papiando, enfim. Gente, então, na nossa TinaTube, eu fiz ela aí com dois coquinhos, porque é um penteado assim que muitas tutubers usam. Inclusive agora que eu tô com o cabelo comprido eu posso até fazer, né, gente? Vai ficar bem bonito? Não sei, mas vamos tentar. Ela tá segurando uma câmera, que inclusive eu desenhei a minha câmera. O modelo da minha câmera, né? Tentei fazer parecido, pelo menos. Tá aí ajustando para começar a gravar seus vídeos tutubescos. As gotosas com isso, né? Tutubesco. Aí ali atrás, eu fiz vários plays, né? Do YouTube, por isso que tá várias setinhas pra um lado só. Vários playzinhos. E ela, é isso, gente. Ela está se preparando para começar a sua vida de tutuber. Tutuber. Gente, eu chamo assim os youtubers. Os tutubers. Nada a ver, né? Mas
Sei lá, eu gosto de falar assim. Eu sou uma tutuber. E essa é a Tina Tuber. Nossa, nada a ver. Nada a ver. Ai, ai. Acabamos então, galera. Vamos escolher um nomezinho para ela. Galera, deixa bastante like nesse vídeo. Comenta aí qual você gostou mais. E agora eu vou revelar para vocês qual que eu gostei mais. A que eu gostei mais, por incrível que pareça, foi a do WhatsApp. Apesar que eu gosto mais do YouTube, mas a garota do WhatsApp achei que ficou mais bonita. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Beijo no seu coração e na pontinha do seu nariz. Fiquem bem. Fui!